Hoje é dia 2 de julho de 2021 e estas são as principais notícias de games das últimas 24 horas: Ghost of Tsushima Director's Cut é oficialmente anunciado. Há rumores de um Dead Space inspirado por Resident Evil. Fontes dizem que a Microsoft e o Kojima têm trabalhado em um novo jogo juntos. E um novo AI The Somnium Files está a caminho. Essas e outras notícias você confere no ping, que começa agora. Mas antes, eu gostaria de dar uma super dica para você que curte tecnologia. A ONG Generation Brasil está com as inscrições abertas para o processo seletivo do curso de desenvolvedor júnior, que é 100% gratuito. Se você mora em São Paulo e possui entre 18 e 30 anos, esse é o momento. Além de todo o conteúdo técnico, as aulas são focadas no desenvolvimento das habilidades comportamentais e mentalidade para te preparar para o mercado de trabalho. O curso dura três meses e, ao final, você é apresentado para as maiores empresas que são parceiras da Generation Brasil. Legal, né? Se você se interessou, acessa o link que está aqui na descrição para saber mais e fazer sua inscrição. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, meu querido ouvinte e espectador do PING. Está começando mais uma edição do seu podcast de notícias de games, e esportes e tecnologia. Hoje sextou, e eu tô aqui de novo com a Isa. Como você tá, Isa? Oi. Hoje não estou, Guilherme Dias. Estou bem. Não, é, hoje, bem? hoje você já, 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 já adentrou o seu próprio corpo, agora você é, já eu... é... <laughs> Agora oficialmente uma a Isa. É. Uhum, Na segunda-feira o Dias vai estar tá meio Isa. Vou chamar ele de Isa. É isso. Eu, eu é, prometo justo. pra você. Ai, por então. favor, vai ser muito bom. Quer clipar? Por <laughs> a gentileza, tudo que eu quero é isso. <laughs> Mas vamos lá, porque hoje a gente tem uma confirmação oficial de um jogo que a gente estava mencionando. Nos últimos dias, bastante, é, surgiu o rumor, já tinha o nome do jogo, a gente achava que ia ser só uma expansão e tudo mais. Ghost of Tsushima Director's Cut é a nossa principal notícia do dia. Depois de muitos rumores, a Sony revelou oficialmente, nesta quinta-feira, o Ghost of Tsushima Director's Cut, seguindo aí o no a nomenclatura de títulos do, do Death Stranding também, que vai ganhar um, um Director's Cut, né? A nova versão do jogo de 2020 vai sair para PlayStation 4 e PlayStation 5 no próximo dia 20 de agosto. O grande destaque dentre as novidades da nova versão é um novo capítulo da história situado na ilha de Iki, que fica a cerca de 50 km da costa de Tsushima, então entre Tsushima e o Japão é, principal, e também foi essa ilha também foi invadida no mesmo período, né, pelos, pelos mongóis. Então, é, nessa nova ilha o jogador vai encontrar novas quests, inimigos, minigames, montarias, e até mesmo uma seleção separada de troféus. E além disso, é, o conteúdo inspirado por essa nova fase do jogo, entre aspas, vai entrar também para o modo multiplayer do game. No PlayStation 5, a opção de áudio em japonês terá sincronia labial pela primeira vez, que normalmente, se você está jogando é, com o áudio em japonês, no PlayStation 4, pelo menos era assim, é, você ainda tinha o movimento labial da versão como se eles estivessem falando em inglês. O que era bem esquisito. Felizmente, no Play 5, eles vão remediar isso aí. E a versão para nova geração também vai ter feedback ático, vai ter o, os gatilhos adaptáveis e opções gráficas com resolução mirando 4K a 60 FPS. Eles não esclareceram exatamente quais serão essas opções gráficas, mas eles deram a entender que terá múltiplas. Você vai ter várias seleções que você pode fazer ali. E aí eu preciso ler aqui, porque essa parte é um pouquinho esquisita. Que é a, a parte do dinheiro. Como que a gente consegue o Ghost of Tsushima Director's Cut? Todos os compradores da edição regular do Ghost of Tsushima vão ter acesso a, a esse conteúdo se pagarem uma taxa. Então, assim, o upgrade para Director's Cut custa 20 dólares. A gente não tem o preço brasileiro ainda, mas então, ok, eu tenho Ghost of Tsushima já. Se eu pagar 20 dólares, eu ganho acesso ao Ghost of Tsushima Director's Cut no PlayStation 4. No PlayStation 5, como o jogo custa 10 dólares a mais, é aquela coisa dos 60 para os 70 dólares, que a Sony fez o salto aí na transição de gerações, você vai precisar pagar 30 dólares pelo conteúdo extra. Então você paga meio que os 20 dólares da expansão e mais 10 dólares pelo direito de acessar a versão de PlayStation 5, do jogo. Obviamente, se você não tem nada ainda, se você nunca comprou o Ghost of Tsushima, você pode simplesmente pagar ou 60 dólares ou 70 dólares, se você tiver na geração passada ou na geração atual. É, e vale mencionar também que todos os compradores do Ghost of Tsushima que já existe, vão ter acesso a uma atualização nova com, com melhorias de qualidade de vida, vai ter uma trava de, de mira o combate, você vai conseguir ocultar é, o seu sexto de aros, de diários é ótimo, de... De flechas e tudo mais. Então tem umas coisinhas baratinhas ali, bobinhas que eles vão acrescentar por meio de uma atualização gratuita para todos os jogadores. Mas tá aí, o jogo, jogo é, que já recebeu um patch para rodar melhor no Playstation 5. E agora vai ganhar uma versão de PlayStation. 5. Oi, eu só queria relatar que eu tô muito incomodado com uma coisa específica aqui, que é o okay. fato de que. É, o jogo original chama Ghosts uhum. of Tsushima. Tsushima é, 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 é ilha de Tsu. É isso, uhum. não significa nada além disso. Esse, o nome é Ilha de Tsu. Então e deveria agora ser igual tem... só o Hiki, Iki é, é, Então deve... por que, que não é Ikishima? Por que, que é Ilha de Iki? É a, me... é a mesma coisa. Enfim, é, é só isso É, poder, eu tipo. poderia ter trabalhado melhor nisso. Acho que realmente isso ficou bem, bem mal trabalhado. eles quiseram colocar um ah, vamos, vamos dar um, uma codimazada aqui, fazer um Director's Cut pra virar moda. Eu acho que é um negócio que eles querem introduzir em outros jogos também. Então por isso que eles criaram esse padrão. Essa é a minha teoria da conspiração que eu criei agora na minha cabeça. Hum. E eu acho que ela faz sentido, pelo menos por aqui. Você, você chegou a jogar o Gosushi, Maísa? Cheguei. Assim, eu, eu, acho, eu acho muito bonito, mas hum. eu não pagaria 20 dólares pra, a mais pra jogar um Director's Cut no, é. no PlayStation. Assim, lindo, maravilhoso. Mas eu prefiro jogar duas vezes. Sei lá, jogar mais, ver no YouTube, assistir no YouTube o que, que tá rolando. É, então... eu, eu, eu preciso ver qual é o tamanho dessa expansão aí. Porque eles, eles até esclareceram que ah, a gente vai falar mais sobre essa, essa, esse conteúdo novo mais pra frente, então a gente não sabe ainda se é tipo. Porque pode ser curto, né? Pode ser tipo, ah, uma, uma, ah é um, você vai para ilha lá, faz umas três é. quests e acabou, né? Mas pode ser uma uhum. coisa mais expansiva e tudo mais, é, é, a gente o precisa mínimo, saber né? mais. É, para tipo, jogar de novo no Play 5, eu, eu não planejo comprar também, apesar de ter gostado e platinado o Ghost of Tsushima Base. Eu, eu não, é, não tô empolgado para jogar de novo esse título, é, tô mais interessado mesmo no, no conteúdo novo. Então, é a mesma coisa, eu acho que eles poderiam, sei lá, lançar uma, uma versão separada, só com um conteúdo novo, tipo uma DLCzinha, enfim, com um preço bem menor. Eu acho que, principalmente aqui pro Brasil, que 20 dólares é mais ou menos um milhão de reais, vai ficar muito caro, vai ficar muito inacessível, e eu não acho muito justo com a galera que já comprou o um jogo, enfim, pagar quase 100 reais, que provavelmente é o preço que vai ser por aqui, chutando voz da minha cabeça. Enfim, não... zoado. Justo. Mas vamos, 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 então dar uma olhada no resto das notícias. Que hoje a gente está bem lotado aqui, tem muita coisa para falar ainda. Então vamos pro bloco de outras notícias para ver o que mais está rolando no mundo dos games. O Dan Hauser, criador de GTA, deixou o Rockstar e abriu um novo estúdio. Em 2020, no mês de março, o Dan Hauser, que é a mente criativa por trás de GTA e o Red Dead Redemption, deixou o estúdio, saiu de lá e ele abriu uma nova empresa em um condado chamado Cheshire na Inglaterra. Essa nova empresa, assim, o negócio do GTA é que os fãs de GTA são tem uma vibe assim muito super spy de Backyard, não sabe? Uma vibe muito sou da FBI, porque eles descobrem cada coisa absurda que vocês não têm ideia. Eu não faço a documento... menor ideia do que você acabou de falar. Aí. Como assim? Ah, você... ah, você ah desculpa, você é millennial, Você é, millennial, você, é millennial, você não vai pegar a referência do Backyard, digamos. Apenas meus Meu amiguinhos. Apenas meus amiguinhos que tem sei lá, uns 20 anos vão pegar essa, no máximo. É. Mas voltando. No documento de fundação da empresa, chamada Absolute Veteran Games, o Dan é citado como produtor e diretor criativo. O ramo de negócio da empresa é descrito como desenvolvimento de software interativo de lazer e entretenimento pronto para uso. Em outras palavras, Google, do latim, é desenvolvimento de jogos. O mesmo documento não cita outros contratados ainda, e os usuários do GTA Fórum também identificaram que em fevereiro o Hauser abriu duas empresas nos Estados Unidos com os nomes Absurd Ventures LLC e Absurd Ventures in Games LLC. A base das duas companhias fica na América do Norte, no estado de Delaware. Uhum. E antes de sair da Rockstar, o Dan Hauser declarou que ele gostaria de trabalhar em uma continuação de Bully, porém ele saiu da empresa antes que o seu desejo pudesse se tornar realidade. Nossa, é esse que... jeito falando parece que o cara morreu, né? Mas enfim, é, fica aí a é verdade Fica <laughs> Coitado, não. Uma, uma não única não. lágrima escorreu, né? Tipo, ah, ele não conseguiu. Não conseguia. Cara, esse, esse negócio dele abrir. É, eu, eu não tinha reparado nesse detalhe, que ele abriu uma, umas empresas de. de, enfim, evasão de, de, de divisas ali. Porque dela o é paraíso fiscal, cara. Que doideira. Eu não manjo né? dessa. É, <laughs> eu não tinha reparado nesse detalhe aí. Mas curioso, é, Denhauser, enfim, é. Ele não é só o criador de GTA, ele é meio que a força motriz da, da série, né? Ele que é o cara que botou o negócio pra rodar, é muito DNA próprio dele. E ele saiu da, da, da Rockstar. E eu imagino que nesse estúdio novo, eu vou, vou jogar uma aposta singela aqui: Dan Houser vai lançar um jogo novo antes de GTA 6 sair. Eu acho que isso vai acontecer. É, anota, anotem, anotem aí que. que, que o que mínimo, né? O, o <laughs> acho, que todo mundo, acho que todo mundo lança um jogo novo antes de GTA sair, cara. É, mas, mas é que ele especificamente, se ele conseguir lançar um jogo novo antes do GTA 6, vai ser particularmente engraçado. Sim, é... eu só queria então, deixar claro pro chat e pra quem estiver assistindo a gente no YouTube: tá saindo uma fumacinha aqui, mas é um incenso. Tá, tá saindo uma fumacinha? Eu não reparei. Você não, cara, você agora não reparou, cara? Não, tipo... Calma, daqui a pouco ela chega. Okay. Ela tá fazendo. Tá vendo? Tá fazendo a É, um dela. incenso, Pode vir. Né? Tá certo. Mano, uhum. calma aí, deixa eu tirar a fumacinha <laughs> pra eu não me queimar. C... Fumacinha não, a cinza. Eu tô numa bagunça. Ok, ok, provou, provou, provou. <laughs> Mostrou a, ca a carteirinha incenseira dela. <laughs> Cara, eu comprei uma caixa com 25 incensos. Ai, meu Deus do céu. É hoje, é hoje. É hoje. Mas vamos seguir em frente aqui, que a gente tem mais novidade de jogos. É, um novo anúncio de jogo que, assim, talvez só eu me importe aqui, mas vamos mencionar de qualquer jeito, porque os criadores da franquia Zero Escape de 999, aquele 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors, anunciaram AI The Somnium Files Nirvana Initiative, um novo jogo de mistério futurista. É, Trata-se de uma sequência para o AI The Somnium Files original de 2020 e ele vai acompanhar o caso de metade de um cadáver, não um cadáver inteiro, uma metade de um cadáver, que é encontrado seis anos após a morte da vítima sem qualquer traço de decomposição. Então, assim, tem então, me metade de um corpo ali que tá inteirinho, tá perfeito ali e ninguém sabe o que, que aconteceu. E aí você assume o papel da detetive novata Mizuki que deve desvendar esse mistério aí, usando umas ferramentas meio de ficção científica e tudo mais, é, na, na pegada do jogo original. E assim, a, a maior novidade disso aí é, é o fato de que o jogo vai sair na segunda metade, do, metade de 2022 para Switch, Playstation, PC e Xbox. É a primeira vez que a Spike Chunsoft vai lançar um dos jogos deles para Xbox, o que é bem curioso, uma produtora pequena japonesa, assim, é, não, não tem mesmo história histórico de... de Relacionamento com a Microsoft e tudo mais, mas eles já de cara falou: oh, a gente vai lançar para Xbox isso aí, e a galera, os fãs da franquia, já estão especulando que talvez isso aí seja fruto de um acordo com o Game Pass, e aí talvez o primeiro jogo apareça em breve no Game Pass, em preparação para esse lançamento aí. Mas muito legal, muito legal ver mais uma produtora pequena japonesa finalmente contemplando o Xbox, que é uma plataforma que é muito carente de jogo japonês, principalmente desse, desse nicho específico aí, então é. Feliz aí pelos, pela, pela galera que, que é dona de, de Xbox e não tem acesso a um PlayStation ou ao Switch. E é isso aí. Inclusive, aproveitando que a gente está falando de Xbox, tem um rumor de que a Microsoft e o Kojima firmaram um acordo de interesse e estão planejando um novo jogo com a Kojima Productions. Até agora não teve um anúncio oficial em relação a isso, mas o site. Venture só para confirmar o nome do site para não falar errado, afirmou que as informações foram apuradas por meio de fontes bem confiáveis. Não tem nenhuma evidência ainda do que se trataria esse jogo, mas recentemente a Microsoft contratou a Kim Swift para supervisão desse tipo de parceria, o que pode muito explicar essa conexão entre o Kojima e a empresa, e esses rumores, inclusive, são bem novos, e eles surgiram após a recusa da PlayStation em uma relação ao suposto jogo do Kojima. Então, é meio Xbox a segunda opção, talvez? Não sei. Mas... <laughs> eu não tinha pensado por esse lado, porque mas... Fica meio cheio, Shade. É. Nossa, mas eles recusaram o jogo do Kojima. Coragem, né? Será que é isso mesmo, cara? Essa, essa é a parte mais curiosa dessa notícia, porque... Imagina alguém dizendo não pro Kojima. Como será que ele lida com isso? Eu não sei. Eu acho que é uma vibe meio... Nossa, como assim você não me quer, sabe? É. Tipo, Pô, como, assim, não... como assim eu não sou perfeita? Eu sou o Kojima. E... Eu não diria não para Kojima, pessoalmente, eu não teria força de espírito para fazer eu isso. Eu também não, eu não tenho essa autoestima. Mas é... acho que não é nem questão só da força de espírito, eu não tem autoestima, coragem, essas <laughs> <muitas risos> coisas. Sabe? Mas curioso, curioso essa história aí, porque, é, de novo, a gente, a gente chegou a mencionar esse rumor, é, se não me engano, semana passada, quando a Microsoft anunciou a contratação da Kim Swift, porque ela entrou para a Microsoft para cuidar de jogos que são desenvolvidos baseados na nuvem. E uhum. supostamente esse jogo do Kojima aí também seria um jogo baseado na nuvem, o que eu não sei o que significa, cara. Tipo, o que o que. Eu não. Você, você precisa. Vai ser um jogo, provavelmente, você vai precisar estar conectado à internet o tempo inteiro. É, mas, em termos de mecânica, qual é a diferença entre um jogo que precisa da nuvem e um jogo que você roda localmente? Enfim, mu muitas perguntas aí, mas Joguinho muito. Chuva. In... Ah. Joguinho de chuva. Foi do chat. Muitas perguntas, Valeu, pode, pode ser um joguinho de chuva, é, vamos ficar joguinho de olho de chuva. aí. Uma bestia é tudo uma referência. É... Cloud, Meu Deus. Final Fantasy? Deus. Não sei. Mas vamos não... falar aqui de outra, outra, outra notícia que abre, abre as asas da imaginação aqui. É a informação de detalhes a respeito do suposto novo Dead Space que está prestes a ser anunciado. O novo Dead Space, que a é EA Motive, que é o estúdio do Star Wars Squadron, está desenvolvendo, pode ser um remake do primeiro título da série. De acordo com o GamesBeat, é, no lugar de um Dead Space 4, a Electronic Arts pode estar planejando recomeçar totalmente a franquia de horror e migrando para uma pegada mais survival horror mesmo, né? Diferente do Dead Space 3, que, que Virou um jogo de ação, né? Ação cooperativa e tudo mais, que nem o Resident Evil 6. A principal inspiração para o projeto seria o remake de Resident Evil 2 da Capcom, que é um jogo muito amado e a EA Motives estaria disposta a usar os primeiros dois Dead Space como fundamento para dar o próximo passo da franquia é... lembrando aí que um Dead Space 4 começou a ser desenvolvido pela Visceral Games na última década até que a EA decidiu cancelar o projeto e mais tarde fechar o estúdio completamente em 2017 e assim a gente tá falando de Dead Space e, obviamente nada disso foi confirmado oficialmente ainda mas assim é Vai rolar, é assim, é muito, muita fonte importante mencionando esse projeto. E tudo indica que isso aí vai ser anunciado no EA Play Live, que é o evento, entre aspas, da E3, da EA, que vai rolar no próximo dia 22 de julho. Então a gente tem algumas semaninhas aí, mas muito em breve. Provavelmente em bre antes do, do evento, a gente vai ter mais vazamentos desse jogo, mas o anúncio oficial provavelmente só no final do mês. E é isso. Tem coisa da EA, né? Da, da Isa, tem... Exatamente. Inclusive, ainda falando do EA Play Live, no uhum. dia 1 de julho, do latim ontem, né? A BioWare confirmou que Dragon Age 4 não vai estar presente no evento da EA, que, como o PH já disse, acontece no dia 22 de julho. Em um post no Twitter, a desenvolvedora confirmou que vem trabalhando em Mass Effect e em Dragon Age, e que virão novidades sobre Star Wars The Old Republic para mostrar ainda em 2021. Mas nada disso vai ser mostrado no Play Live do dia 22. O que dá mais indício ainda de que a gente pode ver alguma coisa de Dead Space, porque no mínimo, né? É, e verdade. pra quem não conhece, Star Wars The Old Republic é um MMORPG desenvolvido pela BioWare em parceria com a LucasArts, que agora em 2021 tá completando 10 aninhos. 10 aninhos de vida, parabéns. Eu, eu gostei que você levantou um ponto bem válido. Realmente, né? Se eles não vão mostrar Meu. nada disso, o que, que eles vão mostrar? Né? Tem que ter o um Dead Space lá, pô. Nossa, é total. É, é o mínimo. É, não, eu tô cautelosamente ansiosa para esse evento, eu sei que enfim, vocês sabem que eu torço muito pelo Skate 4 do Ângelo, espero que apareça o Skate 4. Não, não veio ninguém da EA falar ainda, ó, não vai aparecer o Skate 4, então enfim, vamos, vamos ficar de olho aí, espero que não aconteça isso, mas muito curioso pelo Dead Space, é, principalmente uma franquia que precisa muito voltar. É, foi, ela, ela, ela foi uma fatalidade da geração passada, não... Não, não, não devia ter parado. Devia estar continuando até hoje. Ele até não precisa nem estar. Não, não devia nem estar rolando reboot. Devia estar sendo, sei lá, Dead Space 6 a essa altura. Mas vamos lá que a gente tem mais uma última notícia nesse ping de hoje. É, da parte de games, obviamente, porque ainda tem esportes daqui a pouco. O The Witcher Monster Slayer, que é aquele joguinho de celular anunciado pela CD Project Red alguns meses atrás, ganhou uma data de lançamento. Para quem não lembra, isso aí é o Pokémon Gold The Witcher. Ele vai sair no próximo dia 21 de julho com versões para iOS e Android. Desenvolvido pela Spoco, que é o estúdio de jogos para celular da City Project, o título de realidade aumentada vai colocar os jogadores em uma caçada por monstros. Só que não é que nem Pokémon GO que você chega lá no monstro, você captura ele e depois faz carinho, dá frutinha. Não. É monstro feio que você tem que matar. Os monstros vão aparecer pelo mapa lá. Enfim, do jeito que você conhece, ele vai usar o GPS do seu celular para identificar certos pontos no mundo virtual, ali no mundo de realidade aumentada. Você anda até lá, enfrenta esse monstro e aí ganha loot, ganha espadas, poções e magias melhores e tudo mais. Vai ficando cada vez mais forte para enfrentar, enfrentar monstros progressivamente mais fortes também. A gente não tem exatamente detalhes de como que os sistemas de gameplay funcionam, se vai ter raid, se vai ter, é, sei lá, diferentes personagens para você controlar, ou se você vai criar um personagem próprio. Mas em todo caso, em breve a gente vai saber. O jogo de novo sai no dia 21 de julho e já tá disponível para pré-registro, né? Não é pré-compra, porque é gratuito, obviamente. Mas no Android você já pode ir lá se registrar para baixar o jogo assim que ele estiver disponível. Você vai jogar isso aí, Isa? Eu, eu, eu achei. Interessante. É, assim, eu, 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 não tem... jogo, eu não jogo nada no celular, velho. Eu uso meu celular pra ver TikTok. Sim, tá completamente nisso O TikTok é um não. jogo. Não é? Não. Porque... É sim, porque tipo você fica. É uma rede social! É porque você, você chega no TikTok e aí, e aí às vezes é, é tipo um jogo de azar, porque é tudo aleatório, né? Você vai clicando lá e vai aparecendo os vídeos. E às vezes aparecem uns vídeos que você fica, que por que que você tá mostrando? Você me odeia aplicativo. E às vezes você tira a sorte grande e aparece um vídeo de cachorrinho fofo. É um jogo, Cara, é um jogo de azar. Eu, eu tava nessa, aí eu, eu tava cansada da minha fórmula do TikTok, aí eu criei um perfil novo. Aí eu segui só perfis de coisas que eu gosto e resumi hum. tudo a uma coisa só. Eu basicamente só segui perfis de gente que mora num lugar perfeito no meio da natureza, no meio do mato. <laughs> e, e aí agora a minha fórmula só tem isso. Só tem decoração de quarto, incenso, que é incenso, beleza? Incenso. Incenso. Qual é a graça cristais. de ver incenso no TikTok? Só tá assim, cheirando então... ele, ah, mas tem dica, o pessoal fala, ah, não, porque esse tirinho aqui é bom, por isso, hum. isso aqui, isso aqui, por esse ambiente aqui é gostosinho. A Isa gosta de ficar vendo a fumacinha só, tipo, é a fumacinha, <laughs> olha ali. É um incenso, que fofo. Mas, ó, a gente tá falando é, aqui de, é, de mas... algoritmos, de, de coisas que a gente quer ver mais. Eu quero ver mais esportes nesse ping aqui. Hoje, sexta-feira, como sempre, a gente traz o nosso querido Leon Butcher, o Brunão aqui, pra falar sobre a agenda do fim de semana, todos os torneios que vão acontecer, os grandes acontecimentos Butcher, fala pra gente o que, que vai rolar. Eu não sei de nada, mano. Me ajuda. Salve, salve PH. Salve Guilherme Isa. Salve meus gatos pingado do chat. Butcher aqui, editor de esportes do DNM. E é isso aí, a gente já passou da metade do ano. E é claro que a agenda de esportes está recheada de coisas para você assistir nesse final de semana. No CBLOL, a gente já completou o primeiro turno é, do, do campeonato. Do, e nesse, nesse sábado, na verdade, vai, vai completar o primeiro turno, né? Uh, e o segundo já começa no domingo, né? Uma, uma semana ali, um final de semana meio a meio. Sabe o que isso significa? Retorno, mais partidas e, é claro, a gente já tá de olho em Pengame contra Flamengo, que é o duelo que termina o domingo, né? É, as duas maiores torcidas do CBLOL e voltam a se encontrar. Sempre é um duelo de hashtags muito grande, né? As hashtags da torcida, né? A batalha de hashtags do Twitter. A galera sempre vai à loucura. Deu polêmica, né? A última vez que isso rolou no começo do split. Então, a gente tem que ficar de olho não só dentro de jogo, como também fora de jogo. Lembrando que o Flamengo ainda pega a Laude no sábado, né? Que é a terceira maior torcida, segundo a nossa pesquisa, torcidas do CBLOL. Então, tem todos os ingredientes aí para ter as brigas das torcidas ali no Twitter de uma maneira bem aguçada é, no CBLOL, beleza? É, as finais da DreamHack, o vamos lá que o nome é grande, hein? DreamHack Open June 2021 North América é, acontecem nesse final de semana e temos a esperança de ver uma final 100% brasileira, né? Porque a Godsent foi eliminada pelo Plano é, e a Pen Gaming passou também para as semifinais. Então, em uma semifinal a Pen joga é, contra a Extra Salt e o plano joga contra a Party Astronaut. se os dois ganharem a gente tem uma final da Dream Hack Open 100% brasileira então vamos torcer aí para os brasileiros que jogam as semifinais no sábado a partir das 13 horas e no domingo é a grande final, beleza? É, continuando no FPS, o Valorant brasileiro finalmente está de volta né? a gente esperou muito tempo desde é, a disputa do Masters da Islândia ali no final de maio e finalmente estamos de volta aqui em julho, o VCT Valorant Champions Tour está de volta e as equipes favoritas do cenário estão classificadas para disputar o campeonato: a Team Vikings, FURIA, Gamelanders Blue, Sharks, Sleek, a Van Liberty e os ex-B4 e a Games. São os melhores jogadores brasileiros de Valorant disputando. A bala come a partir das 17 horas e não às 19 horas, como era. No semestre passado, então, um pouquinho mais cedo aí, para também acabar um pouquinho mais cedo. A gente sabe que o Valorante às vezes terminava ali uma hora da manhã. Para a galera que estava assistindo, era uma maravilha. Para quem estava trabalhando nos campeonatos, como eu e a galera do DNM Esportes, era um desassossego ficar até duas horas da manhã. Mas com certeza a bala vai comer e a gente tá de olho aí para vocês e para cobrir tudo para o site do DNM, beleza? E no nosso querido Frifas o Corinthians conseguiu voltar à liderança e quer defender a ponta da tabela. Né, com 38 pontos de vantagem. O Timão tá mostrando um jogo bem rápido, conciso, né, tá conseguindo dropar nas safes ali e dominar o espaço muito rápido. Tá tendo uma leitura boa de mapa. Né, uma mudança bem grande do que eles mostraram na lbff F4 no começo do ano. E no site a gente tem, inclusive, uma entrevista com o Ousado, que é jogador do Corinthians, explicando tudo sobre é, esse novo Corinthians aí que tá acabando com a lbff 5 Beleza? Para fechar a agenda. Rainbow Six, é claro, porque eu não consigo parar de falar do Rainbow Six brasileiro, que é campeão mundial. É, e eu nunca vou, nunca vou cansar de falar isso aqui no Ping, né? A NiP, que é a atual campeã mundial, vai pegar no domingo, no último jogo, a FaZe Clan, que é a líder atual do BR6, né, o brasileirão de Rainbow Six. Meus amigos, vai ser uma partida da, daquelas que se você não entende nada do jogo, você tem que assistir. Sabe, tipo, no CBLOL você vai assistir é, é, Flamengo contra Pengaming e no Rainbow Six você vai assistir Ninjas em Pijamas contra Face Clan. Você não pode perder. Isso é a última partida do Rainbow Six no domingo. Vai ser um estouro. Um final de semana digno de esports Espero que vocês acompanhem. Mas é isso. Agenda curta, só com ali a, as maiores é, modalidades que a gente está cobrindo aqui no DN. Com certeza tem muito mais coisa no mundo dos esportes, mas por enquanto aqui. É isso, beleza? Para mais conteúdos de esportes, é claro, você pode acompanhar a gente no YouTube e no site do DNM. Mas eu vou ficando por aqui. PH, Isa, tocam daí. Tamo junto. Valeu. Cara, é, eu, eu assino embaixo. Eu assino embaixo tudo isso aí que, que o Butcher falou. Cara, Rainbow Six, quando você pega essas partidas mais disputadas. É assim que eu consumo esporte de, de Rainbow Six. Eu... Ah, alguém me falou essa partida vai ser da hora. Eu entro lá e, cara, é um jogo tão. É... É, é tão fácil de você entender tudo o que tá acontecendo. E é, é muito, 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 muito divertido de acompanhar. Então, é, se forem assistir alguma coisa de esporte nesse fim de semana, vai nesse NIP contra a FaZe Clan aí, que com certeza vai ser muito divertido. Mas agora, a Isa, tem, tem um aniversário. Eu não vou nem falar nada, Isa. Vai, manda ver, manda ver, por favor. Eu, eu tô emocionado aqui. Cara, eu só queria realmente compartilhar que eu, eu também amo muito o Rainbow Six. Eu acho que o Rainbow Six é um... É, é, é o nosso orgulhinho que mal... Mal. Eu não sei, é tipo, muito subestimado aqui no Brasil, às vezes, pelos fãs. É. O pessoal acha muito que, nossa, e esportes aqui é muito ruim, o pessoal não joga bem, e resume muitas vezes só League of Legends. Quando, cara, em Rainbow Six a gente arrasa, a gente arrasa desde sempre. É sabe? Tipo, desde o começo, algumas das melhores equipes do mundo, né? Por favor. É muito, mas muito, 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 muito bom. E, inclusive, é, vão agora puxar os aniversários. Hoje a gente tem só um aniversáriozinho. Um únicozinho aniversário. Apenas um. O um quê? Um únicozinho? Nossa! Era, era, era um vídeo do time de único! Só isso, cara! Por quê? Por quê? Cozinho! Um Co Com! Cô! Ai, meu Deus, desculpa, desculpa, isso É que todo mundo ia falando isso nos comentários, eu falei já, vamos já zoar agora, pronto, é isso. Perdão, Como perdão. <laughs> Qual que é o aniversário, Isa? Fala agenda. vocês, escrevam -me, a minha <laughs> O aniversário é de Final Fantasy XIV, Shadowbringers, completando dois anos de existência. Um dos meus jogos favoritos, que sa. Cara, é meu jogo favorito da série Final Fantasy, Shadowbringers. Vou falar, vou jogar logo de cara aqui. Excelente, um dos melhores vilões da história. A galera fica falando de Kefka, a galera fica falando de, de Sephiroth, nunca viram Emmet Cell? O que, que esse maluco faz aí? Excelente jogo, recomendo para todo mundo que tiver condições de jogar, porque é caríssimo, tem que pagar mensalidade e tudo mais, mas é muito legal. Esse é o aniversariante. Parabéns. É Parabéns, Parabéns, no chat. É. Parabéns. O único do dia. Eu acho muito chique quando tem só um, sabe? É como se ele tivesse reservado uma data exclusiva pela, pela eternidade. É muito espaçoso, né? É, isso. é, então. Principalmente quando é um jogo recente, eu fico, nossa, como que ninguém lançou nada assim nos últimos 30 anos, sabe? <laughs> Não chora, Isa. Tá tudo bem. Tá tudo bem. É. Cara, é que foi é que foi muito sonoro, cara. Desculpa. O pessoal no YouTube vai comentar que eu não sou jornalista gamer, mesmo eu realmente não sendo. Eu acho que agora eles vão gostar ainda mais de você. É isso, na verdade. A galera. Galera adora essas, mano. Mas a, é, gente, a é. gente vai ficando por aqui, porque meu amigo hoje hoje rendeu. Hoje rendeu. E cestou, né? A gente tá de volta, obviamente, amanhã, com o um ping de comentários, tá gravado já, já tá no jeito ali. É, eu, o, o, o Ângelo e a Júlia falando sobre os comentários da galera. Mas o ping oficial, ao vivo mesmo, tá de volta segunda-feira. Dia tá de volta na segunda-feira, se eu não me engano. É, é isso, né? É isso, né, Isa? É, o eu, eu não sei, é. Eu, eu, é, esperamos que sim. Vamos, vamos ver. Talvez eu esteja sozinho. Talvez a Isa esteja de volta. Talvez o Dias esteja aqui. Mas a gente vai descobrir juntos no Ping a partir de meio-dia, ao vivo na Twitch. Twitch.tv/barra DNMBR. Ou então no seu agregador de podcast favorito. Gente, muito obrigado pela companhia mais essa semana. Um beijo. E obrigado pra Isa aí. Do, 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 de nada, dois, cara. Duas, uma sequência né? de dois aí. Um combo, dois hit aí. E daqui a pouco tem mais, né? É. Tchau.